de Janeiro é conhecido como a cidade maravilhosa, com uma geografia de cair o queixo e 763 favelas penduradas em montanhas que deveriam formar um cartão postal da humanidade, mas não formam. No Rio de Janeiro a gente não tem direito de ir e vir, né? Nunca entenderam a oferta de moradia digna aos excluídos como uma questão fundamental para você emprestar dignidade à sociedade brasileira. Parte do Rio de Janeiro tem dono. Ou é o chefe do tráfico, ou são milicianos. A gente já tem há mais de 10 anos um relatório quem são os milicianos. E também as pessoas lá na Vieira Soto ficam tomando uísque vendo o Vidigal crescer. Mas o que você fez de ajudar, de tentar fazer alguma coisa? O Rio de Janeiro está dividido entre três facções que controlam o tráfico de drogas e governam esses territórios à deriva. O garoto queria vapor, ele ganha nada. Mas ele tá olhando o patrão lá. Daqui a pouco ele vira o braço direito e daqui a pouco ele espera. Ou o dono do morro morreu, ele mata o dono do morro para ele querer ser o chefe. Vou falar. Ainda vai acontecer muita coisa ainda. Quem enxerga já tá longe há muito tempo. Que o pau vai quebrar. Quem tá, cuida pra não morrer. Quem não tá, cuida pra não voltar pra vida. Porque se voltar, vai ter que estar preparado pra matar ou pra morrer. Eu não tô preparado pra mais nada disso, não.